E aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? É claro! Eu tô de boa, galera, tô muito de boa hoje, por quê? Mano, o negócio é o seguinte, hoje eu vou fazer um daily vlog aqui pra vocês, daily vlog aqui do meu dia e tal, como que vai ser, porque eu tenho que dar uma saída, tenho que levar o carro pra lavar, não sei se vai dar mais tempo, por quê? Por causa da hora que é, olha lá, 5h20 já. E eu não sei bem, mas eu acho que esses lava rápido aí funciona até as 6h. Não sei, vamos ver. Se funcionar até as 5 e fechar no sábado, deu ruim. Ou então, se funcionar até o meio-dia, deu ruim também. O carro vai ter que continuar sujo o final de semana inteiro. Olha o jeito que tá. Tá muito sujo, filho. Ó, ali não dá pra ver no risco, né? Mas olha meu dedo. Olha isso aqui. Olha isso. Isso é louco, mano. Olha a cor que ficou meu dedo aqui, velho. Sujou tudo meu dedo. Tá, então eu preciso sair daqui de casa, urgente. E eu também tenho que responder algumas coisas pra vocês aí no meio do vídeo, que eu sei que tem muita gente com dúvida. Tipo, andou rolando muita coisa aqui no canal. Tipo, o negócio da MT-09. Eu sei que tem uma galera aí com dúvida, perguntando o que que tá rolando aí entre eu e o dono da MT-09. E galera, nada demais, não tá rolando nada demais. Tá tudo tranquilo, tá tudo sob controle, eu acho. Quer dizer, às vezes não. Por quê? Porque vocês viram aí o que que andou acontecendo, né? Com o dono da MT-09. O negócio tá meio estranho. Tem muita gente também perguntando se eu vendi a XJ pra ficar só de MT. Será? Talvez, talvez sim, talvez não. A gente não pode confirmar nada ainda, mas nesse vídeo a gente vai falar sobre isso. Afinal, vocês estão ligados, eu sempre respondo a dúvida de vocês. Eu nunca deixo nada em aberto aqui no canal sem responder. É muito raro eu falar sobre um assunto no canal e não confirmar pra vocês até onde que foi determinado assunto, né? E bom, vamos correr lá no negócio do lava rápido para ver se a gente consegue lavar o carro. E depois, vamos dar um giro de moto. E depois eu vou falar com vocês aí sobre essas dúvidas que vocês estão me perguntando. Eu vou responder diretamente, beleza? Bom, só lembrando de uma coisa. Para você que ainda não foi inscrito no canal, não esquece de se inscrever aqui embaixo e ativar o sininho. Porque todo dia tá saindo vídeo novo, 11 horas da manhã e 5 horas da tarde. Então, meu amigo, é muito importante você estar inscrito e com o sininho ativado. Vamos desligar essa chave aqui antes que o negócio acabe batendo. Né? A moto já tá com histórico. Bom, então vamos lá, porque a gente tá demorando demais aqui já. Não, você não vai não, doido. Fica aí, que eu vou lavar o carro. Vem. Vem, Jack. Vem aqui, cãozinho. Não deu pra ver muito bem o Jack ali, mas eu vou mostrar pra vocês como que faz o Jack vir. Jack! Ô, Jack! Ô, Jack, você aqui, cara? Achei que você não ia vir aqui brincar comigo. Você tá aqui, que legal. Jack, não é hora da janta. Você me enganou. Então vamos deixar nosso amigo Jack aqui trancadinho e vamos lá tentar lavar o carro e já eu volto aqui pra casa. Vou ser bonzinho, vou deixar você ficar dentro de casa, tá? Porque tá frio. Fica dentro de casa, sua cama tá ali. Para de olhar pra comida. Daqui a pouco você vai jantar. Você janta 8 horas, beleza? 8 horas é hora da janta, canino. 8 horas, filho! Chegando aqui, ó, num lava rápido aqui, ó, já é o segundo que eu venho. E olha ali, fechado, o portão tá fechado, mano. Ou seja, não tá aberto. Eu acho que eu não vim num dia bom pra lavar o carro. Por quê? Agora já é 5h30, já é 5h29. Olha ali no relógio, tá vendo, ó? 5h29. Só que tem um BO, hoje é sábado. Talvez o vídeo não tá saindo num sábado, mas hoje é sábado. Então, mano, eu acho que não vai achar mais lava rápido aberto, não. Ainda mais porque, ó, já tá anoitecendo. Quer saber? Vamos voltar pra casa, vamos pegar a MT, vamos dar uma volta e vai ser mais emocionante, eu acho, hein? Vamos lá. Rotatória, moleque. Aqui não é piloto, moleque. Yeehoo! Vamos que vamos no rolezinho aqui de MT. Deixa eu só colocar no modo A, né? Pra nós dar um rolê de boa. Uhul! Eita, pega! Eita, que pula! Uhul! Moleque de MT, o bagulho é perigoso, hein? De matar de MT, o bagulho é louco! Louco! E já tô pegando as moracas aqui da curvatura do ombro, tá ligado? Pra andar nela. Que isso aí muda muito nela. Comparado com a XJ, tá ligado? Você pode ver que o negócio, tipo assim, nem anda. Ó, olha isso. Mano, 130 o bagulho subir desse jeito no grau. É muito.
fora do comum, tá ligado? Se eu não tomar cuidado aqui na empina. Qual o assunto que os caras querem saber? Dois donos dessa moto, eu acho, né? Não é nem da moto. Ué, então vai ficar com saudade, porque eu não vou devolver, né, galera? Que começou naquela, né? Ele falou que era pra me devolver a moto e tal, que ele não tava gostando de ver eu com a moto. Conversa fiada pra boi dormir. Tá achando que eu vou devolver a moto, meu filho? Não, né? Olha o corte, vamos ver. Esse cortezinho de giro original é diferente, né? É outro barulho. Às vezes esse cortezinho aqui tá na lei, isso que é o bom. Olha que ronco gostou dessa moto, mesmo de escape original. Agora vamos falar do dono da MT-09. O que acontece é o seguinte, galera. O cara ficou bravo aí, né? Porque vendeu a moto. E eu não vou devolver. Eu já paguei a moto. A moto já tá transferida, meu filho. Tá no meu nome essa motoca. É minha! E muita gente tá perguntando aí da XJ. É, na verdade, eu fiz uma coisa com a XJ. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz com a XJ no final do vídeo, tá? E moleque, vamos dar uns acelerar aqui, que não ainda tá pegando as manhas da motoca. E essa é uma das temporadas mais loucas quando você compra uma moto, é quando você tá acostumando com ela, tá ligado? Você tá acostumando com ela, o bagulho é nervoso. E aqui as luzes, cadê as luzes da rua? A prefeitura esqueceu de colocar luz aqui nessa rua. Mano, olha isso aqui, ó, vou esticar. Perigoso demais, mano. Só virei a mão no acelerador. Só virei a mão no acelerador. E nós tá no modo A, né? Já tá louco já na moto, né? Já tá ficando meio doido. Nós tá andando no modo A, filho, nós tá pra maldade, né, mano? Nós tá na maldade, né? Nós tá andando no modo A, não. Ui! Ui! Você é louco, doido? Caiu na neutra, tem uma raiva quando acontece isso, mano. Porque às vezes eu pego e reduzo com o pé muito tranquilinho, sabe? E não dá pra brincar, não. Uma dessa aqui, ó. Eu chamei no grauzinho ali, eu não mandei segunda. Se eu mando segunda, eu ia rampar esse quebra-mola aqui. Diferente de XJ, tá ligado? Uia! Cê é louco? Uia! Moleque do céu! Mano, eu não uso a embreagem pra empinar. Vocês estão percebendo isso? Esse mero detalhe. Geralmente as motos empinam com você dando embreagem. Essa aqui também empina dando embreagem, mas sem embreagem também, ó. Ó, só no acelerador. É só no acelerador. Não faço mais nada. Eu não vou tentar fazer com a mão porque eu não manjo da moto. Se eu for tentar acelerar com a mão aqui pra mostrar que eu não tô apertando a embreagem com a outra, eu vou cair. É. Acho que o Mike 020 vai dar uma deixa dessa. Né, pau juvenal! Ó, vamos dar esticadinha aqui, ó. Vocês sentiram dramas do negócio. Já vamos meter logo uma segunda, rapaziada. Pra não forçar muito no grau. Mesmo assim, o negócio vem empina, ó. Tem que subir de boa na lombar. Tá, pega! Mano, dá muito medo, velho. Parece que tipo assim, que seu corpo vai ficar pra trás, sua mão vai acelerar a moto sem você querer, tá ligado? Dá muito medo, mano, dá muito medo. Dá um medinho dos brabos, hein, mano. Fala, pronto, agora eu caí. Ui, faixa de escola patinou a moto. Nossa! Eu tenho certeza que essa aquisição foi muito bem feita, hein, galera. Eu tinha dúvida das 800, lembra? Mano, as 800 não é mais top que essa moto. Essa moto é muito mais bruta que as 800. Eu já andei em Z800. As 800 não chama nem metade do que essa moto chama no torque, mano. Aqui, meu amigo, pode vir tudo. Pode vir, fi. Pode vir CB1000, pode vir Hornet. Pode vir XT, pode vir CB1000 também. Pode vir Z1000, pode vir, vamos brincar. Vamos brincar, então. Pra brincar, filho, aqui, ó, pode vir. Caiu na neutra de novo. Pode vir. MTzão, filho. MTzão mais chave do Brasil, irmão. Descapa original ainda agora, né? Mas quem sabe nós não coloca um escape aqui também, né? Muita gente tá perguntando aí de escape. Então, talvez, quem sabe, um difusor aí no futuro, né? Difusor, acho que pode. Ou não pode. Me respondam se pode ou não pode. Ó, segunda pra terceira, hein? Não vai virar pra trás, mano. Tem que tomar. A rua não dá, mano. A rua é muito curta pra moto, ó. E bom, né, galera? Vamos mostrar agora pra vocês o que vocês tanto querem saber aí. Da XJ. Vou mostrar, hein? Vou mostrar, hein? Uhul!
Bom, cheguei aqui em casa e o Jack tá ali dormindo. Jack tá dormindo, mano. O negócio ali tá gostoso pelo jeito, a caminha dele. Dá uma olhada. Vocês viram? Mas vamos falar sobre outro assunto. O assunto que nós temos que falar aqui é sobre a XJ. Muita gente tá me perguntando se eu vendi a XJ, se a XJ já era. E, mano, a resposta para essa pergunta é não. Eu não vendi a XJ. Ela tá aqui, meu amigo. Eu tava fazendo alguns vídeos aí e a XJ tava ali. Eu falei assim, mano, coloquei ela aqui hoje aqui pra me tirar uma foto. E, mano, que coisa linda. Vocês acham mesmo que eu ia pegar e ia vender o XJ? Jamais, mano. O XJ tem história aqui no canal. E a XJ é aquela história. A XJ faz barulho, a XJ berra. É um escape de 32,50, né? O negócio é louco. Não tem como se desfazer, né mesmo? Afinal, quando for pra cortar giro na casa de um hater, na casa de um ex-dono de MT-09 da vida aí, mas vai de XJ, porque a XJ faz barulho. Agora, a MT-09 vai ser uma moto mais tranquila, assim, nessa parte de escape. Não sei, de repente eu coloco um difusor, né? Só pra dar uma desbaratinada, assim, na hora de gravar um vídeo e tal. Mas vamos manter a MT-09 aí com escape aí silencioso por enquanto. E você, XJ? Faça muito barulho, que você está comigo ainda. E bom, galera, vou indo nessa então. Essa blusa aqui, ó, vocês devem estar se perguntando por que eu tô com essa blusa. Essa blusa eu fiz, mas eu não coloquei no meu site. Se de repente vocês quiserem, comenta aí abaixo aí que a gente pode tentar colocar lá no site. Essa blusa aqui, ela não é canguru, né? Não tem aquela toquinha aqui atrás, beleza? Bom, vamos indo nessa. Lembrando pra você que não é inscrito ainda no canal, se inscreve aqui, ó, porque todo dia tá saindo um vídeo novo. 11 horas da manhã e 5 horas da tarde. Bom, vamos indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima, e é nóis. Mas valeu e fui!